Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Chorão, trazendo aí para vocês mais um vídeo. Eu tô gostando de trazer esses vídeos aí de corrida para vocês e enquanto eu puder gravar corrida de GTA, eu vou gravar para vocês acompanharem. Eu vou correr aqui então com o Entity, só confirmar aqui. Vou mostrar a galera para vocês aí. Tem uma galerinha legal aí, Bruno e Jordão. Tem o Louco Perro. Tem esse mano aí. Tem o Nuk Killer. Dead Denix, Crony, Crononi, né? Crononi e eu. Bom, eu gravei nessa corrida aqui, galera. Nossa, eu achei muito show de bola mesmo essa corrida. Eu não sei de quem que é o criador que tem ali, eu não conheço. Meu, mas tem um salto show de bola aqui e para correr é melhor com Super. Eu ia correr com o clássico esportivo lá para testar, mas para correr com o Super é show de bola. Então vamos que vamos aí, ó. Aí um já ficou para trás. Eu devia ter pego o Zentorno, meu. Vocês viram que o Zentorno, depois que ele abriu ali, já. Nossa, os caras se bateram. Vamos, Chorão, desvia, Chorão. Vamos que vamos. Agora é só manter, hein, mano. Só manter. O ruim é que dependendo de. Nossa, bateram em mim ali. Os entornos, dependendo do tamanho que for a reta, ele consegue me passar. Aí, ele já tá aqui, ó. Já tá querendo me fechar, ó. Dependendo. Aí, ó. Ah, tio. Eu devia ter pego os entornos. Se eu tivesse pego os entornos, eu acho que eu ganharia essa corrida. Por que eu digo ganharia, galera? Eu não tenho a mínima chance de ganhar. Pra ajudar, ainda dou um flip ali, né? Bom, agora já era. Abriu, não pego mais, meu. Vou tentar diminuir aí alguns milésimos de segundos, mas buscar eu acho meio difícil. Eu peguei o Entity, eu achei que a galera. Nossa, eu tirei uma fina ali que, meu Deus. Eu achei que a galera ia pegar mais Adder, Turismo. Eu esqueci do Zentorno. Mal pulou meio de lado ali, eu pulei certinho. Já diminui uns décimos de segundo aqui, hein? Já diminui uns décimos de segundo. Vamos ver se tem mais salto pra me diminuir mais. E torcer pro cara bater, capotar, fazer alguma coisa, né? Ah, segurei muito no freio, mas ele não abriu. Ele deu uma brecada ali, ficou meio confuso. Não vira não, vira não. Ah, beleza, diminui bem mais do que eu imaginei, mas. Ele tá abrindo ali. Já apareceu a bandeirada ali, galera. Infelizmente não tenho mais chance. Mas foi uma corrida legal. Como vocês viram, é show de bola a corrida. Se vocês tiverem corrida aí e quiser que eu mostre aqui no canal, por mim não tem problema. Deixa aí na descrição do vídeo os links das corridas que eu irei pegar e irei gravar, beleza? E é isso aí. Não esqueça de avaliar o vídeo para ajudar na divulgação. Dá aquele like, aquele favorito, beleza? Valeu e até o próximo!